O que você tava fazendo há 3 meses atrás? Você lembra? Ó, esse é o clima, tadinho. Vai, meu Deus do céu! Ó o londrinense aqui, ó. Secando nós. Faz básico, não junta. Juiz, caralho! Vamos! Nossa! Tá pra vocês, o Caxilha acabou saindo. Ah, meu pai amado. Opa. Tarde, galera. Bora pra mais um jogo. Ah, meu Deus do céu. Hoje eu não pesquisei nada. Não sei a classificação do Maringá, do Floresta. Vim até camiseta que eu nunca vim pro estádio pra ver se as coisas mudam. Que a gente possa sair hoje com a vitória. Depois de, sei lá, eu tava olhando hoje que fazem exatamente 3 meses da última vitória do Maringá. Eu conto confiança que hoje seja em voltar a ser feliz no final do jogo. Bora, aqui a entrada. Vamos que vamos. As equipes já aqui no aquecimento. Maringá e o Floresta. As equipes entrando em campo. Floresta. Equipe do Ceará. O que você tava fazendo há 3 meses atrás? Você lembra? Não tava sofrendo pelo Maringá igual eu tô agora, pelo menos. Tava mais alegre, né? Agora tá foda, pô. E o que você achou da escalação agora? Cara, não é uma escalação ruim, né? Mas tinha peça melhor pra entrar. Poderia voltar com o Negueba, poderia dar uma chance pra o Matheus ali, o rapaz que chegou. Poderia ter algumas opções melhores. Mas tá bom, vamos sofrer de novo, né? Mas com vitória? 2-0 pelo menos. Tá ótimo. Ô Robson, você não veio com a camiseta hoje de jogo, por quê? Não vi camisa, não vi colocar ovo, não vi nada que relembra a má fase. Trouxe camisa do ano passado, que trouxe, não foi. Então, trouxe tudo pra tirar toda a nhaca. Toda a nhaca. E o jogo vai começar, mas queria agradecer os parceiros da Outra Vibe Music. Já sigam ele no Instagram, estão apoiando aqui o Ícaro no estádio e também torcendo para essa vitória do Maringá. Muito obrigado por apoiar o projeto. Valeu, amigos. Bora que vamos. E sigam eles, viu? Bora, vamos! Hoje a torcida organizada do Maringá, a Força Maringaense, não estará presente no estádio, né? Fizeram uma nota, é um protesto contra a diretoria, né? Que eles querem conversa, enfim, uma reunião. Espero que ambas as partes consigam se resolver. Porque, obviamente, você vê que o clima sem a bateria, sem a torcida aqui no estádio é muito complicado. E nessa fase é muito importante pra gente, né, ter esse apoio pros jogadores. João do céu, velho! Meu Deus do céu, quase o Maringá tomou o gol já. Ô, bosta! E olha, depois de 6 anos, o Caxilho não está aqui presente no banco do Maringá. Ó, temos o Buga aqui como lateral direito hoje, volante. Ah, meu pai amado. Ó, hoje temos 2 possibilidades de lei do ex do Floresta, o Ícaro, que não sou eu, e o Martinelli, lateral esquerdo. Ambos jogaram no Maringá. E assim também como o Davidson, o maior ídolo da história do Maringá. Ai, meu pai amado. Cartão, juizão, ei! Olha ali, tá impedido. Puta que pariu, que golaço. Vai tomar no cu. Abre o placar, é o 16 minutos de jogo. Meus amigos, 17 minutos de jogo, 1-0 pro Floresta. É aquilo, né? Perdendo hoje, de fato briga pra não cair, mas o que tá jogando, infelizmente, a gente já tá pensando nisso. É que se vencesse, ficava próximo à classificação, mas é algo que a gente nem tem que pensar mais, é brigar de fato pra não cair. Tudo que aconteceu é o time de fato, questão de como foi a preparação de elenco, enfim. Hoje esse ano foi bem complicado, né? Agora tanto que o Buga está sendo improvisado na lateral direita. É pra gente não cair. A briga, né? Enfim, toma.
Ah, meu pai amado, caralho. Boa! Deck enfim! Esse é o segundo gol do Floresta. 23, 24 no jogo. Opa, faltinha. Quem está vendo o jogo sentado, cara? Machucado hoje. É aqui que você fez? Contusão. Muito... E o que você tá achando do Maringá agora? Ah, cara, dá pra ver que mudou o jeito de jogar, não tá muito bom ainda. Início de trabalho novo, né? Mas você gostou da saída do hoje Castilho? Não precisa. Cara, eu não vou falar que eu gostei, mas infelizmente o futebol é assim. 11 jogos sem ganhar, faz parte do futebol, mas eu gosto dele, não tem nada contra, mas faz parte do processo do futebol. Quase sem querer gol. Vai inseto! Vai inseto! Ah, caralho! 30 minutos do primeiro tempo, primeiro chute com perigo do Maringá pro gol. E aí? Eu não vi, mas deve ter sido pênalti. Tomara que tenha... Ah, não tem VAR também, não adianta nada. Ai, caralho. Olha, quase o Floresta faz gol lá Mirandinha que fez ontem no Derby Campineiro. Ei, fora de jogo, é no mínimo cartão amarelo. Absurdo foi feito isso aí. Desnecessariamente. O Maicon deles. Vai, seu lixo! Tá foda, tá foda. Isso, bora, bora. Calma, faz o básico, não junta. Juiz, caralho! Quando a bola ia certinho pro Morelli, pelo amor de Deus! Tira foto! Fotinho! Final de primeiro tempo, 1 a 0 pro Floresta. Primeiro chute pro gol do Maringá aos 30 minutos. Time organizado. Agora vamos tentar melhorar. Vamos ver quem vai fazer. Torcida protestando. Tem que mexer, obviamente, já. Pode ter que voltar com o Negueba. Não sei quanto tempo de jogo que ele consegue. O Matheus. Ele que tá. Fudeu. E ali o Demison completando o Dalton. O Maringá, né? Não sei, acho que foi anteontem ou quarto, não sei. Acabou anunciando, né, a saída do Castilho depois de 6 anos no Maringá. Era o atual segundo técnico com mais tempo no clube, né? Primeiro era o Abel Ferreira, antes era o do Fortaleza, o Vovoja. Eu esqueço, eu falo errado o nome dele. Aí com a saída dele, o Castilho passou a ser o segundo. Vamos perguntar para alguém aqui, ó, aleatoriamente, o que ele achou da saída do Castilho. E assim vai, vamos ver. E aí, Léo? Vamos ver, peraí. Vou perguntar. Ó, perguntar um cara ali. Ó, deixa eu perguntar para vocês. O Castilho acabou saindo. Vocês concordaram? Acho que precisava? Não. Foi o que foi pra vocês a saída do Tinha que ter Castilho? saído bem pra trás. Aí não saiu antes, agora não precisava tirar mais, pô. Agora tinha que ter deixado. Tira bem pra trás, a culpa não é dele, é jogador. Ele monta 3 tiros quando a gente perdeu pro Brusque aqui de 2 a 0. Tira lá pra trás. Lá atrás, 5 rodadas pra trás, tira. Agora não, pô. Agora não. E esse... Todo ano ele monta 3 times.
Todo ano os caras vendem todo mundo, ele monta e remonta e vai, se classifica, vai pra final do Paranaense. Culpa nunca foi dele. Nunca foi dele. Essa pipoquinha e o refrigerante tá melhor que o jogo? Tá? E aí, vem cá. A gente vai conseguir pelo menos empatar esse segundo tempo? Espero que sim, né? Não é difícil. Não tá muito animado. Mas aí, o que você acha que vai dar? Fala um placar. Não, né? E aí? Tá bom, né? Não, tá ruim, né? Desse jeito que tá na tabela. É verdade. Vamos torcer. Ó, vai começar ali. Que seja melhor. Ó, chega aí. Nós estamos armando um time aqui, tem goleiro, zagueiro, atacante. Olha, nós estamos em 15, nós estamos desafiando o time Maringá aqui fazer um joguinho contra eles amanhã, 9 horas da manhã, tá? Quem ganhar joga os últimos 4 jogos. Falou? E a torcida tá na bronca, porque nesse primeiro tempo foi muito mal. Joga os últimos 4 jogos. A torcida tá na bronca, né? O Maringá jogou muito mal esse primeiro tempo. Vamos ver se esse segundo a gente consiga. Você vê que a torcida tá bem paciente, porque não tem, né? 11 jogos sem vencer. Última vitória 3 meses. Já, bom, só pra avisar, né? Eu tava essa semana no Derby Paulista, Corinthians e Palmeiras. Também estava no São Paulo e Atlético Paranaense. Outros vlogs aqui no canal, além dos jogos do Maringá. Vou vir aqui atrás do gol pra ver se muda um pouco a sorte. Porque alta perigosa pro Floresta. Meu Deus do céu. Tá fora. Copo do jogo de hoje, Morelli, Zé Vitor, nosso Yuko, japonês. Maringá e Floresta. Ai, ai, ai. Eita, mais um lance aí perigoso. Quase gol do Floresta. Ai, vou sentar. Hoje só um milagre a gente consegue pelo menos empatar esse jogo, né? Do jeito que tá. Ó, esse é o clima, tadinho. Tá assim, ó. Tá melhor dormir do que ver o jogo hoje. Tá. Negueba vai jogar, entrar. Depois de muito tempo machucado. E o Cheirão também. Negueba e Cheirão são bons reforços pra gente conseguir melhorar. Porque do jeito que tá, a gente não vai conseguir nem empatar, não. Agora sim, entrando o Negueba e o Cheirão. Ambos estavam machucados. Voltando agora. Cheirão na bola. Vai! Meu Deus do céu! Caralho! Era pra ser o gol. Vai, vai. É! Pênalti! Pênalti! Eita, pega. O negócio foi feio ali, ó. O jogador do Floresta com a faixa. Do Maringá, não sei se vai ser substituído, mas pelo jeito vai, porque eu vi alguém correndo ali. Cheirão na bola. Aham. Vai. Bom, Cheirão. Nossa, no travessão. Vai, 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 vai. Gol, caralho! Vamos, porra! Vamos! Bora! Vamos! Ei, quase derrubei aqui. E empatemos! 1-1, aos 25. Depois de uma travessão do Cheirão. Voltou a jogar depois de muito tempo. Nem vi quem fez o gol. Bora, vamos virar! Bora! Bora, Gabs! Ó o londrinense. Vira aí! Ó o londrinense aqui, ó. Secando nós. Bora! Vamos! 1-1 já foi, hein? Só falta virar agora. Vamos virar? Vai. Quem vai fazer o gol? Negueba. Opa! Só foi, hein? Depois da entrada do Cheirão e do Negueba, o time tá do outro jeito. A gente consegue essa virada, vamos! Cima, tricolor! Vamos pra cima, tricolor! Caralho! Tira, pega! Meu Deus do céu! 4.280 alguma coisa de público. Quanto é a renda?
Eu não vi a renda, eu vou colocar aqui depois. Né? Júlio, capricha e acerta! Ah! Era a oportunidade de virar. Vamos que a gente precisa, vai. Ah! Bosta! Ai meu Deus, agora é o... Fudeu, fudeu! Ai merda! Levanta aí, negão! Final de jogo, 1 a 1. Foi um primeiro tempo péssimo, o Maringá no segundo tempo conseguiu empatar. Diminuiu o prejuízo, tá vendo? O Maringá está em 12º agora. O importante é agora a gente não cair. Agora a gente pega 2 jogos fora. Eu acho que é contra o Figueirense. Enfim, eu vou postar aqui depois. Que a gente consiga melhorar. O segundo tempo foi bem melhor com o Negueba, o Cheiron. Agora não sei se vai vir um outro técnico que possa trabalhar pra gente pelo menos não cair. Parte de planejamento de como foi esse ano, ano que vem a gente resolve. Mas esse ano a gente precisa não cair. Curta, se inscreva, bora que vamos. Eu tava no derby, lembro do Corinthians e Palmeiras, São Paulo e Atlético Paranaense, os 2 últimos vlogs. Curta, dá uma força aí. Também me siga no Instagram, bora que vamos. Agora são 4 jogos restantes pra gente não cair e planejar ano que vem. Corrigir os erros desse ano, né, que foram bastantes. Você vê agora, o Buga hoje foi improvisado na lateral direita. O lateral esquerdo foi contratado, já entrou na titular, né? Foram 2 problemas que tivemos esse ano, né, de contratação. Mais uma vez agradecer o professor Castilho, né, depois de 6 anos, né, prestando, né, serviço ao Maringá. Todo sucesso na sua carreira, seja muito vitoriosa. Espero um dia que você volte, né, para trazer alegrias para o Maringá. E eu acho que é isso, né, cara? Tem tanta coisa aqui. O clima é muito ruim, né? O clima sem a bateria de torcida, tudo isso envolve. E a fase já tá ruim, aí fica pior desse jeito. Espero que tudo seja resolvido. E é isso. Bora pra casa. Já. Se você gostou desse vídeo, não o resultado, o vídeo, curta, se inscreva, comenta, diga pros amigos. E também lembra que eu estava no Derby Paulista essa semana e também São Paulo e Atlético Paranaense na Copa do Brasil. 2 vlogs, dá uma conferida, ficou bem da hora, viu? Fechou? Bora que vamos, partiu. Eu esqueci de falar muita coisa, que depois quando eu terminar eu vou lembrar, mas agora já era. Me siga também no Instagram. Bora!